estava no princípio em Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele. E nada do que foi feito sem Ele. Nele estava a vida. E a vida era a luz dos homens. E a luz resplandece nas trevas. E as trevas não a compreenderam. Era a luz verdadeira que ilumina todo homem que vem a este mundo. Estava no mundo e o mundo foi feito por ele e o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Mas a todos quantos o receberam e a todos que creem no seu nome, deu o poder de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram do sangue, nem do desejo da carne, nem da vontade do homem, mas pela graça de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. E nós vimos a sua glória, a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Está escrito: nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai dos lábios de Deus. Se és o filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque foi dito: recomendou aos seus anjos o cuidado de ti, e eles te tomarão nas mãos para que não tropeces com teu pé na pedra. Também foi dito: não tentarás o Senhor teu Deus. Está escrito: o Senhor teu Deus adorarás e somente a Ele servirás. Então me expulsas. Escuta, Jesus, tu te glorias com o nome de judeu e julgas ser a luz dos que erram nas trevas. Mas aí estão tu e o teu povo. Busca!
que terás a tua alma triste. Até a sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para pregar a liberdade aos escravizados, dar aos cegos a luz dos olhos e levar aos oprimidos a redenção. Para pregoar o ano da graça do Senhor. Florescerá em seus dias a justiça e a abundância da paz, até que cesse a lua de brilhar. E desde então, grandes multidões o seguem, vindas da Idumeia, de toda a Judeia, de Jerusalém e da além de Jordão. Escolhidos. Senhor, eu não sou mais que um pobre homem carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Jesus, filho de Davi, dá-nos a tua luz. Sois pobres, vosso é o reino dos céus. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, sereis consolados. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, serão justiçados. Bem-aventurados vós que sois puros de coração, vereis a Deus. Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Mas ai de vós, os que sois ricos, já tendes a vossa consolação. Ai de vós que estáis fartos, sofrereis fome. Ai de vós que agora rides, a vez de andar de luto e chorar. Ensinaram-vos que foi dito: amarás o teu próximo e terás ódio ao teu inimigo. Eu, porém, vos digo: abençoai os que vos amaldiçoam
e orai pelos que vos caluniam. Que me adiantará perdoar se todos me condenam? Sou eu que vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam. Então sereis filhos do Altíssimo. Ele que faz nascer seu sol sobre bons e maus, e que faz chover sobre justos e sobre injustos. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dos antigos o que ouvimos foi: olho por olho e dente por dente. Conheceis os mandamentos: não matarás, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não cometerás adultério, honrarás pai e mãe. E digo mais: que os ricos vendam tudo o que têm e distribuam com os pobres. Pois mais fácil é passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no céu. Se não tivermos campo nem colheita, como haveremos de comer? Não vos preocupeis com o que haveis de comer, de beber ou de vestir. Não vale a vida mais que o alimento e o corpo mais que o vestido? Considerai os pássaros do céu. Não semeiam, nem recolhem em celeiros. Vosso Pai Celeste é quem lhes dá de comer. Não sois, acaso, muito mais do que eles? E por que andais irrequietos pelo que haveis de vestir? Olhai como são belos os lírios do campo. E, no entanto, eu vos digo que nem Salomão, em toda a sua glória, jamais se vestiu como um deles. Se Deus veste assim a erva, que hoje está no campo e amanhã será lançada ao fogo, quanto mais a vós, homens sem fé. Não andeis inquietos com o dia de amanhã. O dia de amanhã cuidará de si mesmo. Mestre, quando virá o reino de Deus? O reino de Deus está dentro de vós. Tem piedade de nós, filho de Davi! Filho de Davi! Cala a boca! Ele está ensinando. Por favor, é para que meu filhinho veja. Não! Deixai vir as minhas criancinhas, porque delas é o reino de Deus. Se não vos tornardes parecidos com as crianças, não entrareis no reino dos céus. Quem acolher em meu nome uma criança assim, é a mim que acolhe. Mas ai de quem escandalizar um desses pequeninos que creem em mim. Melhor fora que lhe atassem ao pescoço uma pedra de moinho e o jogassem ao fundo do mar. Filho de Davi, cura os nossos males! Tem piedade de mim, filho de Davi! Que queres que te faça? Faz com que os nossos olhos se abram, Senhor. Senhor, dá-me a tua luz. Os meus olhos estão mortos. Credes que eu possa fazer isto? A ti, tudo é possível. Seja feito segundo a vossa fé. Eu vejo, Senhor. Eu vejo, Senhor. Eu que vejo, Mestre. Senhor do céu e da terra, porque ocultaste estas coisas aos sábios e as revelaste aos simples?
Vinde a mim todos vós que andais angustiados e oprimidos. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração e achareis descanso para as vossas almas. Pois a minha doutrina é leve e suave é a minha lei. Mestre, ensina-nos a rezar, como também João Batista ensinou aos seus discípulos. Assim é que haveis de orar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os que nos ofendem. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Jesus, sai, retira-te daqui, porque Herodes te quer matar. Vai, diz a Herodes, que vou expulsando demônios e fazendo curas hoje e amanhã, e só no terceiro dia terminarei. Mas hoje e amanhã, e depois de amanhã, tenho de caminhar, porque não convém que um profeta pereça fora de Jerusalém. João foi preso. João preso? Esses cães romanos! Não foi Roma! Foi Herodes! Maldito! E que diz o povo? Que faz o povo? João precisa ser libertado! Quando as espadas estão nos punhos dos soldados de Herodes, que pode fazer o povo? Quando as lanças estão nas mãos dos legionários de Roma, que pode dizer o povo? Vem cá, lança tua vista até o horizonte. Vês alguma árvore? Aquelas sombras ao longe parecem de árvores, porque como árvores estão plantadas na terra. Mas são cruzes, antes, milhares de árvores. Agora cruzes! Uma cruz para cada homem que se decidiu a falar ou agir! Devemos falar! Até que a última árvore seja transformada em cruz! Há mais homens sob o jugo de Roma que árvores nos montes da Galileia! Vamos para Jerusalém! Vamos nós também! Para morrer! Oh.
temos de pagar ou não temos de pagar os impostos de César? O que me devais? Mostrai-me a moeda do que voto. Eis um denário. De quem é esta imagem e a inscrição? De César. O que é de César? Dai a César. E a Deus, o que é de Deus? Afinal, quem és? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas e terá a luz da vida. Até quando nos trazes da incerteza? Se és o Cristo, diz abertamente. Já vos disse, não me acreditastes. És um impostor e vestes o grosseiro manto dos profetas para profetizar a mentira. Vamos a mentira! Onde estamos que te acusaram? Ninguém te condenou. Ninguém, senhor. Nem eu te condenarei. Vai e não tornes a pecar. Ai de vós, hipócritas! Sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora se apresentam formosos, mas por dentro estão cheios de cadáveres e de toda a espécie de podridão. Também vós, pareceis justos aos olhos dos homens, onde está cheio de roubos e de perversões. Com estas palavras ofendes também a nós, doutores da lei. Ai de vós, doutores da lei, que sobrecarregais os homens de fardos insuportáveis, quando vós mesmos, nem com um dedo, tocais desses fardos. Dura é essa linguagem! Quem a pode ouvir? Isto vos escandaliza? E quando virdes o Filho do Homem subir para onde estava antes? Maldito! Ah, Jerusalém! Jerusalém que matas os profetas e apedrejas aqueles que te são enviados. Eis que a tua casa será abandonada e ficará deserta. E ninguém tornará a me ver até o dia em que todos dirão: bendito aquele que vem em nome do Senhor. Este homem precisa ser detido imediatamente. Não agora. Saiamos daqui. Provocaste a ira dos príncipes e sacerdotes. Pensas que vim trazer a paz à terra? Não, digo-te eu, mas a espada. Daqui por diante haverá discórdia entre cada cinco que se acharem na mesma casa. Eu vim para lançar fogo à terra e como desejo que arda. Blasfêmias! Vamos reunir o conselho. Ah, Jerusalém, se ao menos neste dia que te é oferecido, soubesses o que poderia te trazer a paz. Porém agora estas coisas estão ocultas aos teus olhos. Virão dias em que os teus inimigos te cercarão de trincheiras, investirão contra ti e atacarão por todos os lados. Derrubar-te-ão a ti e aos teus filhos, e em todo o teu âmbito não deixarão pedra sobre pedra, porque não soubeste conhecer o tempo em que foste visitada. Temos que tomar uma decisão.
Como vistes, Jesus de Nazaré está em Jerusalém. Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Acaso a nossa lei condena o homem antes de ouvir? És tu também, Galileu? Não. Mas o homem que quereis prender é considerado um profeta pelo povo. Examina as escrituras. Verás que da Galileia não se levanta profeta. Grandes multidões o seguem. Vindas da Idumeia, de toda a Judeia, de Jerusalém e da Além Jordão. É um farsante também das bandas do Tiro e Sidom. Aflua em massas enormes. Desde que ouviram falar dos milagres que ele realiza. Também foste seduzido? Ah, por acaso, entre os chefes ou fariseus, quem creia nele? Massas enormes. É só essa plebe que nada entende da lei. Agitador e um perturbador da ordem pública. Viste-o entrando na cidade, sua insolência e ousadia à frente da galé? Não o viste entrar em Jerusalém, sob aplausos da escória mutinada, saudado por ramos e palmas, qual bufão vem do rei? E não viste altercando no templo, derrubando mesas e bancas, agredindo pessoas e distribuindo pancadas? Atacando nossa honra e violentando consciências? Atentando contra a lei judaica! Atentando contra o templo e contra César! E por isso ireis condená-lo. Mas que não seja no dia da festa, a fim de que não se amutine o povo todo. Que seja no dia da festa, para que sirva de exemplo ao povo. Para ele não somos mais que uma nobreza saqueadora. É necessário que ele morra. Não vejes quanto é do vosso interesse que apenas morra um homem e que a nação não pereça? É claro. Quando Herodes viu que o povo se reunia em volta de João, o Batista, o tetrarca temeu que ele levasse as turbas à revolta. Um golpe de espada e uma cabeça rolando. O reino, a nação e as consciências estavam salvas. Não compreendeis nada disto? Que estranho prodígio é este? Que se abate sobre a nação, fazendo perecer a sabedoria dos seus sábios e desaparecer o entendimento dos seus prudentes. Não pressentis o que quer dizer esse ruído de cidade alvoroçada? Não estão a entrar por vossas narinas os ares e presságios que pronunciam as tempestades de ódio? Não vedes fugidir os lampejos de lâminas já sacadas na tucaia ansiosa de uma garganta para aquecer o aço gélido? Sabeis qual sangue banhará as pedras? Sangue de judeu, o vosso sangue, derramado por judeus e romanos, se os homens de Jesus de Nazaré sublevarem o povo todo. Quereis também ver a nação destruída? Pois deixa livre Jesus de Nazaré e seus discípulos, que pela sua agitação ele decida o nosso destino. Ide vós também atrás dele, engrossai as fileiras da revolta. Roma é um homem e não um Deus. Jesus de Nazaré deve ser destruído. Há 3 anos chega até nós o eco da sua agitação e o ruído dos desmandos dos homens e mulheres que o acompanham. Durante 3 anos, suportamos a sua insolência. Durante 3 anos, a paciência maior da lei silenciou a nossa indignação, conteve a nossa ira e reprimiu os nossos impulsos. Agora basta! Porque ele já não se contenta mais em pregar uma nova lei. Se investiu do poder de transgredir as leis e as causas. Passou a usar do poder de corromper o povo e de lhe incitar falsas esperanças. Nós não permitiremos que Jesus prossiga. Ele deve ser eliminado para sossego da lei e segurança da ordem. Quem és? Como te atreves a invadir o conselho? É sobre o Nazareno. Eu sou Judas de Querió, seu discípulo. Sei que quereis prendê-lo. Sim, e a todos que o acompanham. Em
então é Judas, discípulo de Jesus de Nazaré. Quanto me dais? Quanto me dais para eu vos entregar a Jesus? Vais trair Jesus de Nazaré? Quanto queres? Quanto me dais? 30 ciclos de prata. 30 ciclos? É muito. Entregar Jesus? 30 ciclos? É pouco. Bem, se achar justo, dai-me a recompensa. Se não, não penseis nisso. Nós te recompensaremos. Quando nos entregarás o Nazareno? Hoje à noite, nós o prenderemos no horto onde todos se recolhem para dormir. Toma, 30 moedas. Esta noite os soldados estarão lá. Judas, pelo preço de um vil escravo, entregas o teu mestre. Judas, teus pés correm para o mal e se apressa em derramar sangue. Por quê? Porque um desencanto entrou no meu coração. Tenho desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa. Por que não comerei outra antes da Páscoa perfeita? Aquela que será celebrada no reino de Deus. Devíamos ter deixado a cidade. Senhor, saiamos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Assim não poderão te prender. Todos nós te protegeremos. Em verdade, eu vos digo, um de vós há de me trair. Nós? Um dos nossos? Aqui onde há somente amor por ti, não pode estar o fiel traidor. Um de vós que come comigo há de me entregar. Esta noite todos vos escandalizareis, pois está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas serão dispersadas. Mas depois de ressuscitado, irei adiante de vós para Galiléia. Ainda que todos se escandalizem de ti, eu nunca me escandalizarei. Simão, Simão, Satanás te reclamou com insistência para te joirar como trigo. Mas eu roguei por ti para que a tua fé não falte. E tu, uma vez convertido, confirma os teus irmãos. Ainda que tenha que morrer contigo, não te negarei. Ah, Pedro, em verdade eu te digo que ainda esta noite, antes que o galo cante duas vezes, três vezes me terás negado. Mas eu estou pronto a ir contigo para o cárcere e para a morte. O Filho do Homem vai para a morte, conforme está escrito. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem foi traído. Mais valeria a este homem não ter nascido. Serei eu, Senhor. Quem é? É aquele a quem eu der um pedaço de pão molhado.
dei, dei. Isso é o meu sangue, da nova e eterna aliança, que será derramado por todos os homens pelo perdão dos pecados. Já não estarei convosco por muito tempo. Senhor, para onde vais? Vou preparar o lugar para vós. E depois que eu tiver ido e preparado o lugar, viverei novamente e vos levarei comigo, para que onde eu estiver, estejais vós também. E sabeis o caminho, e sabeis para onde vou. Senhor, não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Acreditai sob a minha palavra. Aquele que me ama será amado por meu Pai. E eu o amarei também e me manifestarei a ele. Por que te hás de manifestar a nós e não ao mundo? Se fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu. Mas não sois do mundo. Eu é que vos escolhi do seu meio. Por isso o mundo vos odeia. E se o mundo vos odeia, saibais que primeiro do que a vós o mundo me odiou. Porque eu disse essas coisas, a tristeza encheu o vosso coração. Haveis de ter aflições no mundo, mas tende confiança, eu venci o mundo. Em verdade eu vos digo, se o grão de trigo não for lançado em terra e morrer, ficará sós consigo. Mas se cair em terra e aí morrer, produzirá muitos frutos. Não se turbe a vossa alma. Eu vos dou um novo mandamento, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Ninguém tem maior amor que o daquele que dá a sua vida por seus amigos. Amai-vos uns aos outros. Agora eu deixo este mundo e volto para junto do meu Pai. Manifestei o teu nome aos homens que me deste do mundo. Esses agora conheceram que todas as coisas que me deste vêm de ti. E conheceram verdadeiramente que eu saí de ti e creram que me enviaste. Dei-lhes a tua palavra e o mundo os odiou. Pai, o mundo não te compreendeu. Eu não peço que os tires do mundo, mas que os guardes do mal. Eu não rogo somente por eles, mas por todos os que hão de crer em mim por meio de suas palavras. É chegada a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Agora a minha alma está abalada. Que direi? Pai, salva-me desta hora. Mas se foi precisamente para isto que me sobreveio esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Vou embora. Deixo-vos a minha paz. Rezai também para não sucumbirdes à tentação.
de mim este cálice. Conseguiste vigiar uma hora comigo? O espírito está pronto, porém a carne é fraca. Dormi agora e descansai. Eis que está próxima a hora em que o Filho do Homem será entregue aos pecadores. No entanto, seja feita a tua vontade e não a minha. Tu não beberás se essa não for a tua vontade. Tu só beberás se essa for a tua vontade. Porventura és aquele homem que pôs a terra em confusão e fez esses reis reis. Também foste ferido como simples mortal. Foste longe demais. Têm sede de justiça. Serão justiçados. Continua esquecido, humilde e frustrado a confiança dos inferiores. Os famosos flores e ervas dos campos, dilatando como cães de vergonha as cidades dos seus comércios, os bancos não se fartam. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Os órfãos são violentados, despojados dos pobres e roubados das viúvas. Vós que sois pobres, vosso é o reino de Deus. Acaso levantaste o golpe, e tiraste a miséria ao indigente? Ou que deste o homem a Deus, se ele é digno de amor ou digno de ódio? Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Não tiveste força para derrubar os que estão nos donos, e nem poder para livrar os que estão nos grilhões. Os dias do homem agora, como antes, vós que agora chorais, sereis consolados. Jesus de Nazaré, que fizeste profeta quando eles clamavam por um libertador. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Jesus de Nazaré, tu não beberás. Porta os homens o que eles querem. Dá-lhe sorte em vez de rumo. Não o que eu quero, mas o que tu queres. Como um homem morrerá e cairá como um príncipe qualquer. Ai de mim, Jesus! Ai de mim! Homem ferido por Deus e humilhado! Seja feita a tua vontade.
nobre mestre. Amigo? A que vieste? Judas, com um beijo atraiçoas o filho do homem. A quem procurais? A Jesus de Nazaré. Sou eu. A quem buscais? A Jesus de Nazaré. Já disse que sou eu. Se é a mim que buscais, deixai ir a estes. Toma! Pedro, guarda a tua espada. Pois quem ferir com a espada, pela espada morrerá.
diabos te envia Jesus de Nazaré? Parece pela companhia ser vosso propósito interromper meus momentos de prazer junto aos meus amigos. Não aceitais, é claro, um pouco de vinho real. Por quê? Por que vais aqui com esse sujo Galileu? Esquecestes que tendes o mais alto tribunal judeu? Jesus de Nazaré. Então és tu. Pilatos foi cientificado que este homem é Galileu. Manda-te para que o julgues, pois é dos teus domínios. Foi lá que começou a pregar a sua doutrina. E o que ele prega? Podeis informar ao vosso amado rei? É um agitador. Perguntei o que ele prega. Que os homens se amem uns aos outros. Astuto e hábil rei Herodes está encantado com o jovem Galileu, ao ponto de esquecer a sua própria coroa. Por que degolaste João Batista? Porque o amavas? Responde, Herodes! Cala-te! O resto virás de mim, Herodes. Degolaste o Batista porque temias a violência que a sua língua já amava e que fazia tremer o teu trono. Por isto mataste, cara-te, maldito, ou eu te mato também. Mata-me e deixa vivo este aí, que é mais poderoso que João, e fará com que teu reino caia e role no pó a tua cabeça coroada. Quem és tu, afinal? Deus ou demônio? Solta o Herodes e verás. Qual dos dois está dentro de ti? Solta o Herodes e verás o demônio em suas mágicas. Mágicas? É verdade que ressuscitaste o morto? És mais poderoso que teu rei? Se eu disser a este soldado, mata aquele homem, ele mata. Mas nada acontecerá se eu disser aquela coluna, sai do meu caminho! Tu podes fazer todas estas coisas. Dá-me água! Fizeste um belo milagre. Repete-o agora para teu rei. Transforma em vinho esta água. Vamos, estou te propondo um acordo. Entre poderosos, Pilatos, envia-te a mim para que eu te julgue. Basta-me um gesto e irás para o cárcere. Outro gesto, o que faz erguer uma espada e cair uma cabeça. Mas eu também posso dizer, este homem é inocente.
seja solto e permitir que saias desta áspera Judeia, escalvados rochedos, céu em fogo e corações em ódio. Levar-te comigo para a Galileia. Sabes que o Jordão está bordado de loendros e tamarindos, e dourados estão os campos de cevada e trigo? Recordas como é vivo o verde dos sicômoros? Vamos, é pouco que eu te peço. Transforma água em vinho. Solta-o, Herodes, e verás os seus milagres. Solta-o e provarás do seu poder. Poder que transformará os teus súditos em rebeldes, que substituirão a moeda do tributo pelo punhal da vingança. Ele não só escarnece do teu poder, como te despreza. Não atendes ao teu rei. Negas-te ao seu pedido. Zombas de mim, não! Não. É que o seu poder o abandonou, como também te abandonaram os teus homens ao te deixares prender. Nada mais és, nem mágico. É esse o vosso profeta agitador? Um pobre diabo ao qual até a língua se nega a obedecer na própria defesa. Aqui entrastes, aterrados ante o poder que faria voltar ao nada os príncipes, tornar em gaios os reis e as suas princesas em armas. E olhai que vos devolvo! Olhai-o agora com a túnica dos tribunos em combate! Já vos contagiou a sua fraqueza. Ide-vos daqui, todos, para Pilatos, a sombra de cujo poder se agasalham os covardes do mundo. Fora! Fora! Soldados, espantaios! Fora daqui! Fora daqui! Vim ao mundo para dar testemunho da verdade.
Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. E o que é a verdade? De quem é a verdade? Tua que afirmas ser reino, que dizes ter rei e servos, e que impedes que teus homens lutem e te defendam, que permites como rei que te prendam e atem as mãos. A verdade deles que aqui te trazem como bandido e falso rei, para o qual pedem a morte? Ou a minha verdade que de tudo isso está farta? Disseste-me ser rei de um reino no qual os homens não lutam e vivem sob o império da verdade. Os homens não aceitam a luta quando lhes falta ódio. Estás certos de que ele não é um louco? Zombas de nós publicamente, Pilatos! Se ele não é louco, de onde vem então a loucura que vos fez invadir todo o pátio e que convosco já sobe estas escadarias? Vem a casa a loucura de dentro de vós? Além do ridículo, agora também os injurias? Este homem é réu de morte? Obedecendo à tradição, pela Páscoa sempre dou liberdade a um prisioneiro. Em nossas prisões, encontra-se preso Barrabás. A quem quereis que eu liberte? A Jesus de Nazaré? Ou o assassino Barrabás? Barrabás? Ou quereis sangue somente? Nada temos com Barrabás. Trata-se desse aí. Eu poderia vos dar sangue de agitador melhor que este. Volta, Barrabás! Barrabás? Morte a Jesus! Solta Barrabás! Que farei a este, a quem chamais rei dos judeus? A morte! Vou castigá-lo e dar-lhe liberdade. Açoitai a Jesus de Nazaré. Thank you.
Quem és tu? Levantam graves acusações contra ti. Pede a tua vida que eu te condene e nada dizes. Então não sabes que tenho poder para te crucificar e que tenho poder para te dar a liberdade? Poder algum tu não terias sobre mim se do alto não te fosse dado. Por isso, maior pecado tem quem me entregou a ti. Trazei Barrabás. Jesus de Nazaré. Se soltas esse, não és amigo de César? Todo homem que se faz rei é contra César. E tu o defendes em vez de condená-lo? Queres ser também acusado de traição? Basta! Acaba de saltar minha impressão de que pareceis ter esquecido do tipo de autoridade a qual vos estás dirigindo. Inexplicavelmente fugiu de vossa memória que esta autoridade representa Roma. Eu é que decido a quem, quando e como se deve matar. Só Roma pode matar. Dizeis bem, só eu posso condenar à morte. Já notaste isso? Esse problema do poder. Até mesmo os irracionais podem dar a vida. Mas a dor, a injustiça, a morte, o mal enfim em toda a sua dimensão, só pode ser imposto pelos poderosos. Em resumo, sem o poder não há o mal. A impunidade é o manto sobre o qual o mal floresce. A propósito, o que dizeis? Tu dizias que representas Roma. E tu, Caifás, que dizes? E só tu podes matar. E tu, Anás? Pretendia dizer-te. Tu, Pilatos, é que esqueceste do tipo de autoridade a qual estás subordinado. Fugiu de tua memória que esta autoridade se chama Tibério. E tu bem conheces o orgulho e a violência de Tibério. E tu me ameaças com ela? És tu quem dispões a ela. Tibério precisa de um governador na Judéia. E este agora és tu. Poucos podem obrigar a Tibério que este governador deva permanecer essencialmente em Marcos. Muitos, porém, podem impor a Tibério que Pilatos deixe de o ser. Tu, por exemplo. Herodes, com certeza. E Anás, com certeza. E Caifás, com certeza. E todos vós podeis, é claro, fazer com que Tibério tire Pilatos do governo da Judéia. Mas o que não podeis evitar é que a Judéia tenha um governador de Tibério. O que não podeis evitar neste momento é que este governador seja Pilatos. Pilatos representando o poder conquistador, o poder impune, o poder da morte. Sobre vós, Anás, vós, Caifás, e vós outros príncipes e sacerdotes que aqui representais e apenas um povo subjugado. Eis o vosso rei! Crucifica-o! Responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Que o seu sangue caia sobre mim.
Meu filho. Mãe. Meu filho. Quanta dor neste corpo, doutora. Quanta miséria no teu rosto escarnecido. Filhas de Jerusalém, não choreis por mim. Chorai por vós e por vossos filhos. Porque dias virão em que se há de dizer: felizes as estéreis, felizes as entranhas que não puderam conceber e os seios que não puderam amamentar. Os homens então dirão aos montes: caí sobre nós, e as colinas cobrimos. Se eles fazem isso ao olho verde, o que acontecerá a você? A justiça de Pilatos condenou Jesus por Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Vós que passais, defende-vos. Vós que vos detivestes, olhai para mim e pasmai. Aqui está o homem. Eu, Judas. Eu mesmo, quando me recordo, me assombro e estremece toda a minha carne. Aonde ires com tanta pressa? Ver um Deus morrer? Este é o vosso destino. Esta é a vossa vingança, a nossa vingança. Assistir à morte dos deuses. Eu traí um, sabíeis? Eis o que o seu pai, o Deus dos exércitos, lhe disse: Judas, traidor, tu és o símbolo do mal, pois que seja! Símbolo do mal e símbolo da desgraça, símbolo da traição e da vergonha, do ódio, do desprezo e da perversão. Lembra-te também que Judas, se tudo isso é teu filho e tua obra, pai do traidor. Não foste tu que pelas tuas mãos me moldaste e pela tua vontade para o mal me encaminhaste? Por que me fizeste mal? Por que não pudeste me fazer bom? Por que fazes a morte subir pelas nossas janelas e entrar nas nossas casas? Por que deixas a morte exterminar as nossas crianças nas ruas e os nossos jovens nas praças? E por isso nos deste olhos para chorar a morte dos mortos, e lábios para beijar os lábios dos mortos, e mãos para enterrar o corpo dos mortos, e espírito para recordar a lembrança dos mortos? Oh, basta de viver da morte! Basta de viver dos mortos! Por que se dá vida aos amargurados de ânimo? Pergunta a mim! Quem és? Teu irmão na amargura, né? Teu irmão na amargura, não ouviste? Então nada tens a dizer. Por que o traíste? Também tua consolação é a miséria do homem, pois não te consolarás da minha infâmia. A imensidão do seu amor me sufocava, e o infinito da sua misericórdia me causava náuseas. Eu tinha um segredo: queria matar o nosso velho Deus. Acreditas que me seria possível viver seu nosso velho Deus sem a ira de sua voz e a implacável vingança de sua mão, sem o eterno furor da sua presença? Ai, tinha também uma terrível e louca missão. Queria limpar-nos dos nossos pecados, carregar sobre ele os nossos pecados. Que seria de nós, de nossa vida sem pecado? Que seria de nós sem a ira do nosso Deus sobre nós e sem o seu ódio sobre os nossos inimigos? Diz-me, tu
poderias viver assim? Sem ódio, sem vingança, sem pecado e sem remorso, sem nada que justificasse a vida? Não estamos falando de mim. Não. Nem de mim. Só um começo, um fim, nem o porquê das coisas. Apenas um imenso cansaço que me escorre como água pelo corpo. Vem comigo. Terás descanso para o teu corpo. É inútil. É a alma também. O que a morte dá? Meu pecado e teu desespero. Morte. Sempre morte. Apenas morte. Como julgas que te adianta clamar aos céus? Se eu falar, nem por isso se aplacará a minha dor. Então te cala. Se eu me calar, nem por isso ela se afastará de mim. Então clama, que ajuda a desabafar. Pode ir. Chorar! Não há mais risos nestes lábios, nem canções nestes ouvidos, nem mais pranto nos meus olhos. Só desencanto no meu coração. Vem, meu irmão, no desespero. Vem para a grande noite do homem, onde tudo se apaga, onde nada verás, nada ouvirás, nada sentirás, nem ódio, nem amor, nem pecado, nem perdão, nada, apenas.
porque eles não sabem o que fazem. Não és tu, Cristo? Pois salva-te a ti mesmo e salva nós também. Não temes a Deus quando sofres o mesmo suplício? Nós sofremos o castigo dos nossos crimes, mas ele nada fez de mal. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Em verdade, eu te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Meu filho. Mulher, eis aí o teu filho. João, aí tens a tua mãe. Meu Deus, por que me abandonaste? Eu tenho sede. Dos condenados. Não, esse está morto. Vou tratá-lo como um rei em combate. Não! Autorização de Pilatos para que me entregues o corpo de Jesus. Miséria neste rosto escarnecido. Quanto horror, pobre filho, no teu cadáver esmaecido.
Avisa-lhes que sigam para a Galiléia. Lá eles me verão.